tô contando, Você tá contando? Eu tô contando aqui o seguinte, que hoje é dia 30. Eu tava contando aqui que isso aqui funciona no fundo dos dedos. Ah, tá, baixo. Saber o mês 30 e 31 dia. Então esse junho é 30. Hoje é o último dia. Então foi. Acabou. Foi. Já se foi. Tá bom. Gente amiga, pela RIC TV Record, está no ar o programa Som da Terra. Começa você está aqui. acostumado todos os domingos? Onde você estiver deitado também, um abraço para você. Ainda melhor ainda se estiver deitado, né? Estiver lá no Japão, estiver na Alemanha, onde você estiver pela internet agora. O programa é direto, não tem corte mais. Agora ficou bom demais, hein? Do começo ao fim. Você assiste o programa a hora que você quiser pela internet. Exatamente. E do lado do coração, como é que tá? Apaixonado. Como é que Último tá dia hoje? do mês. Nossa Senhora. Como diz o Pimenta, Jesus, Maria José. É a Carlinha. Carlinha, bom dia. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia a vocês aí de casa. Sempre animada. Opa, tem que estar, né? E a banda Bis? Esse final de semana a gente tá de folga, olha que beleza. Férias. Ah, tá de folga? Férias. Ó a banda Bis. Olha que bonito que tá aí, ó. Banda Bis de férias nesse Final 29 e hoje 30, né? Tem que né? dar, né? Um final de semana Tá pra certo. Mas qual que é o telefone da banda Bis? 3255-0055. Fala com o Dudu ou com o André. O escritório tá a todo vapor. A gente tá de férias, mas o escritório tá atendendo. O escritório tá funcionando. Normal. Muito bem. Legal, então. Mas este programa vai para as 4 partes do mundo pela internet, sempre num oferecimento dos nossos parceiros Tubo de Concreto Santa Fé, Siga Recapaz de Pneus, o Telhaço Maringá, Loteador Alice, a Martimac, Diesel Rolamentos, Dallas Motel. Ah, bom, aí sim. Acordou. Agora tá legal. Eu pensei que ele estava morto, não tá? Não, morreu ainda não. Vai demorar, Restaurante... vai demorar uns 2 dias para morrer. Vai demorar. O homem dos 60. 60. Homem dos 60. Daqui a pouco eu vou explicar por que era dos 60. Também esse programa no oferecimento de Restaurante Cabana e Indústria de Macarrão Bortolini. Que é do Grupo Ulisses. Exatamente. E você falou do Restaurante Cabana, daqui a pouco tem almoço, hein? Agora todos os dias almoço. Almoço italiano. Hoje é almoço italiano. De sábado é feijoada e durante a semana almoço normal, né? Beleza. A diferença só é que o preço, viu, Matão? É bom, né? É R$12. E é ali no Sinaleirão Grande de Sarandi, Cabana, antiga Cabana 40 graus. Isso mesmo. Comecemos? Vamos começar. Não é de Paysandu. Começa com beleza pura. Isso mesmo. Ai, que beleza. Eu falei, não é de Paysandu. Não é. É da Capita de Maringá. Isso mesmo. A música... Como é que é? Ferrari do papai. O Ferrari é do papai? Uau, que topovão esse, hein? É sucesso dela, quer ver? Ferrari do papai é a Carol Coelho. Vamos lá. Você no seu carrão, se achando pegador, dando de gostosão. Esse tempo já passou e agora eu tô solteira, curtindo a minha vida. Tô na boa, tô na night, estou beijando muito. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Você anda falando que agora ficou doce, anda tirando onda, querendo se revelar. Só anda com o Jajão, com o Ricardo e o Marcelo. Sei que eles são chegados no docinho de caramelo. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ei, você no seu Camaro, tá se achando doce, doce? E eu na Ferrari do papai, fiquei como, hein? Simbora com Carol Coelho. Você no seu carrão, se achando pegador, dando de gostosão. Esse tempo já passou e agora eu tô solteira, curtindo a minha vida. Tô na boa, tô na night, estou beijando muito. Ai,
anda tirando onda, querendo se revelar. Só anda com o Jajão, com o Ricardo e o Marcelo. Sei que eles são chegados num docinho de caramelo. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Aí fica bonito assim, né? Já pensou? Já pensou uma menina bonita dessa aí, dentro de uma Ferrari? Pelo amor de Deus, aí você fica bonita mesmo. Mais bonita ainda, porque é muito bonita a Carol, hein, Carol? Obrigada. Não precisava nem cantar, né, Matão? Mulher bonita, não. É, mas canta muito bem, Você melhor vê, ainda. a Carlinha não precisa cantar, não canta. Então, é verdade. Não sei dançar, não Mas canta, obrigado viu? por ter vindo, viu, Carol? Você é menina muito bacana, você é uma artista feita, tem ginga de palco, tem muito sucesso, tá? Muito obrigada. Eu que agradeço pela oportunidade de eu estar aqui mostrando meu trabalho para todos vocês. Bom dia para você de casa também. Legal. Muito bem. O telefone de contato? É 9711 5181 8417 3750. Lembrando que é todo 44. Tem meu site também, Isso. quer dar uma olhada, conhecer mais um pouco do meu trabalho. É www.carolcoelho.com.br. Opa! Beleza. Você vai fazer mais uma então. Canta mais Mas uma. antes você vai falar do quê? Do Telhaço Maringá. Telhaço Maringá. O que é bom precisa ser dito. E você que precisa de uma construção, de um pré-moldado, saiba que Telhaço Maringá é a empresa que nós recomendamos porque é de primeiríssima qualidade. Vigaú, chapa lisa, Tira raiada, telha a em... cantoneira para fazer Isso, a coluna isso. também. A telha em aço medida com 100 anos de garantia. Metalúrgico, todos os metalúrgicos vão lá buscar também, porque o preço melhor é aí. Não Metalurgia, adianta. exatamente. Essa grande empresa está aqui no Contorno Sul, a matriz, a chefia, como diz. Aqui no telefone, no Contorno Sul, telefone 32 59 22 22. Tem também. Mas... Ponta Grossa, Londrina, Cascavel, Paranavaí, Guarapuava e Umuarama. Isso mesmo. Nicolau, Paulo Sérgio, um abraço, hein? Aonde for mais perto para você, vai lá. Paranavaí, Umuarama, Ponta Grossa, Londrina, né? Telhaço, lugar, né? exatamente. Telhaço Maringá, Muito é o melhor bem. mesmo. Um abraço para Paranavaí, falando isso, para Nazaré, a família ali que assiste o Som da Terra. Paranavaí. Opa! Tá bom. Tá difícil para passar para lá agora, hein, Matão? Tá tudo... Essas pontes agora, tudo cheio d'água, hein? Mas esses dias choveu, hein? Pessoal ilhado, né? Ilhado. Ilhado. Nossa, daqui a pouco nós vamos falar da chuva. Isso. Mas choveu, hein? Choveu. Vai chover mais, viu? Nossa. A E música... agora? E agora? Toma chifrada. É o nome da música? Tome. Isso aqui é o pessoal aqui, acho que é lá da Dinamarca. Dinamarca, eu falei outro dia que o símbolo dos guerreiros vikings era o chifre, né? E lá tem fábrica. Né? Vamos lá, de chifre, então. lá na Dinamarca. Toma. Chifrada. De novo, Carol Coelho. Vamos lá. Você me enganou, você me traiu, você me feriu. Você me iludiu com a sua conversinha, mas agora se ferrou. E agora toma, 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 toma chifrada. E agora toma, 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 toma chifrada. Haha, você pensou que me enganou, né? Mas agora chegou a minha vez. Toma chifrada. Simbora com Carol Coelho. Eu gostava de você. Você fingia que me amava. O que eu sentia por você, você não sentia nada. Mas agora chegou a minha vez. Dessa vez não tem mais volta, não. Minha paciência se esgotou. Dessa vez eu e agora você se ferrou. Você me enganou, você me traiu, você me feriu.
amava, o que eu sentia por você, você não sentia nada. Mas agora chegou a minha vez, dessa vez não tem mais volta não, minha paciência se esgotou. Dessa vez eu e agora você se ferrou. Você me enganou, você me traiu, você me feriu, você me iludiu com a sua conversinha, mas agora se ferrou. Você me enganou, você me traiu, você me feriu, você me iludiu com a sua conversinha, mas agora se ferrou. E agora toma, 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 toma chifrada. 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 Toma chifrada. Tá aí, Nico. Como é que é? Ué, como é que é? Chumbo trocado não dói? É isso aí, né, cara? É isso, Carol? É isso mesmo. Ah, legal. Carol, muito obrigado por você ter vindo outra vez aqui no Som da Terra. Telefone de contato pra... Eu que agradeço. Não esquecer então, mesmo. É isso mesmo. Você liga lá pro meu assessor Marlon, que vai estar muito disponível para atender vocês, vai atender muito bem. É 97 11 51 81 e 84 17 37 50. Muito Teu bem. site? www.carolcoelho.com.br. Beleza. Valeu, Carol. Obrigado Eu mesmo, que hein? agradeço. Valeu. Aí, somos aí, nós. ó. Talento, hein, Matão? Tá, Legal. ela tem É, que ir por lá e nós tem que Tem um boteco por cá. esperando aqui pra dar uma esquentada agora, ele viu? Não, ele, não, Não- ele não esquece. Não pode Não. esquecer. Então Ainda mais vambora. de domingo. Eu vou te levar até lá, tá? Daqui a pouco... Tem mais? Aí, Matão, e agora? Agora continuamos. Melhorou agora? Opa! É, cadê o Pablo? Eu Aquelas- não tô vendo o Pablo. O Pablo tá por aí, o Não, Pablito. é que eu ia falar aqui dos instrumentos, que tinha que mostrar esse cartãozinho aqui, Ah. ó. Mas deixa eu falar da Siga Recapagem de Pneu. Boa. Você que tem um caminhão, dois, uma frota, você precisa de Siga Recapagem de Pneu, porque o pneu ficou careca, Não pode andar. não pode andar mais. É até proibido. Guarda não deixa, Não né? deixa. E não pode É. mesmo, viu? Comprar novo é muito caro. Mas muito caro. Então, para ficar novo outra vez, Nós temos a solução. Siga Recapagem de Pneus. Isso. É em Mariava, ao lado... Fioricar Caminhões. Isso mesmo. Maringá, ô, Matão, aqui em Maringá tem uma fábrica de instrumentos. Instrumento. Viu? Instrumento. É, coach, Viola, violão. viola, violão. Violino. É verdade. Olha aqui, Matão. Bacana, hein? Ele, Legal. ele fabrica todos esses instrumentos, acho que é no canivete mesmo, viu? Artesanal. É, ué. É no É o Reginaldo. no formão. O Reginaldo e o Luiz. Um abraço pra vocês aí. Vocês são bons mesmo aí na coisa, hein? Violão, violino, viola. É, coach. Bacana. Muito Legal bom. mesmo. Importantíssimo. Vamos, em frente. Cantemos. E agora? Quem que trouxe? O O Lázaro? Lázaro Calheiro, nosso representante em Londrina. Olá! Se você quer participar do programa, fala com o Lázaro. 99970640. Aê, cabeça. Ei, cabeça. Eu sei o que foi que deixou Eu bom, sei viu? também. É, lá, Eu isso mesmo. sei também, vai Aquilo ficar- que você pensou. A música deles. É, Deles lá. eu não falei quem ainda. É, Ô, rapaz, isso aqui é bonito, É hein? o sucesso deles há tempos, né, Matão? Vestido- Mas sucesso não acaba. É, vestido de seda, composição do Alcino Alves, né? É, ele Eu mesmo. já falei Alcino Alves. E Rocha? Eles. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar
alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, ousado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vestido de seda o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, ousado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Gostou? Ela, é Gostou? legal, hein? Gostou, aí né? é muito bom, não é bom? Eles cantam mais, porque quem canta bem tem que cantar bastante, tá? É, hoje é o dia aqui. Ó, Tá cantar certo. até ficar rouco. Isso mesmo. Mas tá, deixa eu mandar lembrar o pessoal que na cabana hoje tem almoço, daqui a pouquinho ali, hein? Hoje é almoço italiano. Não é igual o restaurante do Pimenta fechado para almoço? Não, igual o Homem dos 60? O Homem dos 60? Não Tá. é, viu? Lá tá aberto. Lá, lógico. E hoje é frango caipira. De domingo, todo domingo é frango caipira. Você gosta de frango caipira? Vai lá pra você ver. Cabana. É uma delícia mesmo. Cabana. O restaurante Cabana é a antiga Cabana 40 graus de Sarandi. Sinaleiro de Sarandi. Isso. E se você tem uma indústria, tem uma máquina, claro que uma hora vai precisar de alguma coisa. Ah, vai precisando sempre. Um rolamento, uma mangueira que seja, correia, mancal, rodízio, pneuzinho de carrinho. É tudo isso tudo. e aquele monte a mais. Nós Mais 30 mil itens. Estamos falando da Disrol Rolamentos. Disrol, claro. Disrol Rolamento tem tudo isso que você precisa e servindo todo o Brasil. Disrol está na Avenida Brasil, 4.813, ao lado da Somaco. Telefone 32 62 88 28. Almeida e Carlos e equipe de Disrol, o nosso abraço. Matão, estão Oi. querendo cantar aí, ó. Então cantemos. Essa música aí foi sucesso de Peão Carreiro Zé Paulo também, E olha, né? isso é um hino, Nico. É Isso um hino mesmo. Então, essa música é muito bonita, é uma música que a gente homenageia o Peão Carreiro, quando ele fazia dupla com o Zé Paulo. E a gente fez o possível, vocês vão ver que essa música realmente ficou muito bonita. Essa música é... Crises de Ciúmes. Vamos lá, então. A gente fazia um casal feliz, até que um dia as coisas mudaram. Seu comportamento mudou bruscamente, línguas perigosas lhe envenenaram. Crises de ciúmes, guerras de palavras, não posso entender, me parece incrível que uma convivência de fazer inveja em tão pouco tempo tornou-se impossível. As nossas intrigas, igual cão e gato, você agredindo, eu me defendendo. Se lhe dou carinho, não me corresponde. Que vida é essa?
essa que estamos vivendo. Se chego mais tarde, você faz perguntas num tom agressivo, cheio de ciúmes. Com desconfiança cheira minha roupa, diz que está sentindo um outro perfume. Se estamos na cama, vira pro canto, igual uma pedra sem nada sentir. Acendo um cigarro pensando na vida, tão perto do amor e sem amor dormir. As nossas intrigas, igual cão e gato, você agredindo, eu me defendendo. Se lhe dou carinho, não me corresponde. Que vida é essa que estamos vivendo? Aí, obrigado. Bonito. Cino Alves. Legal, meu amigo Rocha, hein? Muito obrigado mesmo. Graças a Deus, a dupla tá boa e a aceitação tá maior ainda. Tá muito bom. Avisar a todos, aproveitar da audiência aí do Som da Terra, avisar que nós temos o nosso site, que é www.falaairocha.com.br. Ah, legal. E o telefone? Pode ligar para nós também no 43 9604 2345. 9604 2345. Liga pra nós, entra no site, você pode comprar um CD, pode marcar show, pode fazer um monte de coisa. Lá, que legal. Assim pode vir sempre, né, Matão? Já que Londrina não é tão longe. Venha sempre aqui. Obrigado então, gente. Muito obrigado mesmo. E obrigado ao Lázaro Calheiro por ter trazido vocês no programa. Obrigadão, obrigadão. Legal, legal, legal. Valeu a pena mesmo aqui, viu? Sucesso, né? Só tem sucesso, né, Matão? Bom, você sabe que de Londrina pra cá não tem problema de vir com chuva, mas quem vem aqui de Cianorte, era pra vir hoje aqui também a Esther e a Helena. Mas não vieram porque não tem ponte. Não passa. Não passa. Caramba. Não passava, não sei se não passa. Não, agora deve estar passando já, mas agora já foi também, já viu? foi também. Choveu demais, essa semana choveu muito mesmo, né, Matão? Nossa muito. Senhora. Carlinha. E a Carlinha? Carlinha tá linda. Opa, Carlinha. Não precisa falar, é só olhar, né? É? Só olhar, né? A Carlinha parece que é pequenininha, mas não é muito não, viu? Ô, Carlinha, então essa semana você tá de férias, Zé? Eu tô. De folga? Ontem eu fiquei em casa, primeiro sábado do ano em casa. Olha que legal. Tá vendo só? Bom, e o boteco, como é que tá hoje aqui? Tá recheado? Tá, um pouquinho. Então, vamos pra lá? Um minutinho para os nossos comerciais que já tem mais. Claro. Agora melhorou. Vixe! Agora ficou bom mesmo. Agora tá bom, hein? Matão, o que você tá achando desses protestos que tá tendo aí, né? Excelente, excelente. É bom, não é? O Brasil acordou. Acordou? O gigante que tava adormecido? E agora os políticos se cuidam, qualquer coisinha o pessoal sai na rua. Rapaz, mas tá aprovando coisa agora, né? Você rápido. vê? É rapidinho, você vai pra rua, você vê como o povo se despertou agora? Tá certo. Ué. O problema não é tirar os políticos. O problema é cobrar deles agora e resolver o problema, Sem né? dúvida nenhuma. Não é problema esperar daqui 6 meses, 1 ano. A hora que trocar. Que trocar o quê? É já. Tem que fazer já, agora. E na próxima eleição, tira tudo isso que tá agora Botar e vir tudo gente nova e continuar cobrando. Esses você já conhece. Você já sabe quem é. Então, muda. Mas eles vão mudando também, porque estão com medo também. Tá certo. Olha aqui, ó. Opa, que é? Aqui, ó. Se você ficar nervoso, compra um disco desse aqui, ó. Aqui no Pablo. Compra, aqui no Pablo? Pensei que tava de cabeça pra baixo. Ou se fosse o Pimenta sozinho, podia, né? Se tá nervoso, toca o CD. Ouça esse CD. E se você ficar mais nervoso, olha as fotos, que linda. Só tem coisa boa aí, viu?
Para você comprar, liga nesse telefone aí do Marcão, que é o nosso produtor, e você vai receber em casa o CD do Nico, Pimenta, Carvalho e o Matão. Isso mesmo. E se você precisar de uma mesa aqui, ó, coisa boa, traia de patrão aqui, hein? Aqui mesa para churrasco? Mesa, cadeira, para tudo que você quiser aqui, para tua fazenda, para casa, coisa de louco aqui, Muito bom. Fica na Avenida Brasil, em frente à Igreja São José, aqui em Maringá. É um lugar bom. Fala com o Osmar. Isso, tá bom. Bom, vamos lá então. Da Capita de Maringá de novo. Aqui está um artista que vai cantar bonito para nós a música Contemplar. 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 Bonito, né? Vamos ver, acho que é a primeira vez aqui no Som da Terra. Ele é amigo dos amigos. Júnior Gava! Vamos lá. Contemplar a flor, resgatar os bons momentos. Contemplei o sol por entre os fios dos teus cabelos. Contemplei o mar em meio ao teu corpo de sereia. Tua voz no ouvido sussurrou como água de cachoeira. Eu posso te imaginar da maneira que eu quiser, te escrever uma canção quando você não estiver. Mas preciso te encontrar, vê se dessa vez não vai faltar. Minhas mãos querem as tuas mãos, tenho tantas coisas pra contar. Contemplar a noite com os amigos na montanha. É impossível não dizer teu nome quando se fala de quem se ama. A lua no horizonte só me traz inspiração. É o cenário do poeta em noite de verão. Eu posso te imaginar da maneira que eu quiser, te escrever uma canção quando você não estiver. Mas preciso te encontrar, vê se dessa vez não vai faltar. Minhas mãos querem as tuas mãos, tenho tantas coisas pra contar. É um clássico aí. Papagaio. Júnior Gava. Ele mesmo. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia. Legal. Bom dia, pessoal de casa. Você é daqui mesmo, de Maringá? Sou de Maringá, da região de Maringá mesmo. O Júnior já é um profissional, né, Nico? Tá se vendo mesmo. É, Obrigado. profissional. É, legal. Telefone de contato? Telefone de contato é o 44, né? 9861-8582. E quem quiser conhecer melhor o trabalho pode entrar lá no meu site, é o www.juniorgava.com.br. A música bonita, bem gravadinha, profissionalíssimo. Obrigado, Parabéns, viu? obrigado. Muito bonito.
Quem sabe daqui uns dias tem mais folga aqui, vai vir cantar mais aqui, né, Matão? Ele precisa vir, sim. Claro. Vamos divulgar mais. Com certeza, virei com muito prazer. Obrigado. Obrigado, Bento. Obrigado, Júnior. Aí, tá Obrigadão, vendo, sucesso pra você. Maringá tem dado quantas qualidades, né, Aqui Nico? tem. Maringá, Aqui tem caba bom aqui, viu? Tem, mulher bonita. Aqui não é que nem Apucarana, não. Lá, lugar de mulher bonita é homem valente. Lá. Ele não deixa quieto, não. Aqui só tem mulher bonita. O valente não tem? E o homem dos 60? O homem de 60 é valente. Cadê ele? Tá por aí. Daqui a pouco não vamos falar o que era o homem dos 60. Tá bom. Dallas Motel, você sabe, é o grande empreendimento do Ademir Lice. E são motéis que atendem o Paraná inteiro, o Brasil inteiro. Porque muita gente usa os motéis como hotel, né? Que é mais barato. Né? Mais barato e mais conforto. Tem 3 aqui em Sarandi, tem um. Na Morangueira, saída para Astorga, tem outro. Isso. Lá em Santa Fé tem outro. E logo um aqui em Paysandu. Paysandu daqui uns dias também. Exatamente. A fachada tá mudando, esses outros agora, né, Matão? E de domingo a quinta-feira tem 30% de desconto. Exato. Ademir Lice, um abração pra você. Bem. E tubo de concreto, você que vai fazer umas galerias, você que tem loteamentos. Tubo de todos os tamanhos. Prefeito de toda a região também. O melhor lugar é ali, com garantia. Tubo com garantia. Mas não é só tubo, tem blocos também, tem aqueles paver para fazer a calçada. É o concreto a granel. Concreto a granel, você tá vendo, né? Esses caminhão vai e entrega aonde você quiser. Muito bem. Melhor... Preço melhor não tem. Olha o telefone para você entrar em contato lá. 3247 2925. Ademir Lice. E tem também os loteamentos, são 38 simultaneamente, para você escolher a cidade que você quiser morar. Loteamentos Lice é onde você paga em 96 meses. Total infraestrutura. Loteadora Lice tem um telefone para você se localizar melhor. Qual é o telefone? É 44. 44. É a arma do Pimenta. 44. Isso é perigoso. 32 67 51 00. Loteadora Alice. Mas cadê o homem que não tá por aí? O homem dos 60, tá por aí? Toco. Ele falou que vai invadir o Cronguesso. Cronguesso. O Cronguesso. Ele encontrou com o pernambucano essa semana passada, então ele tava falando. Daqui a pouco ele vem aqui explicar o que ele viu lá. Enquanto isso, vamos cantar. Vamos cantar. Olha lá, essa é boa também. Da onde vem? Capita de Curitiba, cantando a música O Cozinheiro. Essa é pro cozinheiro, você quer ver? Vamos lá. Wilson? Wilson Carreiro. Ai, Piracelmo. É ele. Vamos lá. Esta é a história do cozinheiro. Sou cozinheiro do meu próprio restaurante, elogiado pela minha freguesia. Lá eu atendo todos com muito respeito, e desse jeito vou vivendo a cada dia. Todos os pratos que eu sirvo pra clientela, lá no meu site eu explico direitinho. E quem quiser descobrir o meu segredo, www.com.cozinho, como cozinho. Lá no meu site eu explico direitinho como cozinho. Lá no meu site eu explico direitinho. Eu me dei bem na vida como cozinheiro, o meu negócio vai muito bem, obrigado. Os meus fregueses adoram minha comida, o restaurante todo dia está lotado. Todos os pratos que eu sirvo pra clientela, lá no meu site eu explico direitinho. E quem quiser descobrir o meu segredo, www.com.cozinho, como cozinho. Lá no meu site eu explico direitinho como cozinho. Lá no meu site eu explico direitinho. Eu me dei bem na vida como cozinheiro,
O meu negócio vai muito bem, obrigado. Os meus fregueses adoram minha comida. O restaurante todo dia está lotado. Todos os pratos que eu sirvo pra clientela. Lá no meu site eu explico direitinho. E quem quiser descobrir o meu segredo, www.com.cozinho. Como cozinho, como cozinho. Lá no meu site eu explico direitinho. Como cozinho, como cozinho. Lá no meu site eu explico direitinho. Como cozinho, como cozinho. Lá no meu site eu explico. Olá! Tá vendo, Nico? Outra vez aqui no Som da Terra, legal. É o Cruzeiro tem o site, né? Tem a também. receita, né? Obrigado, então, vocês por vir de Curitiba, gente. Obrigado. www.wilscarreiro.com.br ou 41 9714 1293. Ou 9935-5233. O parceiro está bastante prejudicado da garganta, a gente tem trabalhado Mas tá bom, bastante. mas tá bom. Estamos gravando CD. Foi o fogão lá na cozinha que esquentou e deu gripe. É o homem do soldadinho. Será que foi o fogão? Os cozinheiros que se cuidem aí. Tá né? certo, tá certo. É por aí. Bom, o que a gente faz agora? Tem tempo ainda, ô Marcão? Não, acabou. Hã? Acabou o tempo. Acabou? Eles têm que ir por lá e nós temos que vir por cá. Mas tem o boteco esperando agora. Mas por isso que eu falei que nós temos que ir embora logo. Até o Carvalho já tá lá servindo, a Carlinha já vai indo por lá também. É bom nós Eles ir já logo. foram. É bom nós ir logo, senão eles bebem tudo. Vamos esquentar o peito, então. Então mesmo. Daqui a pouco... Tem mais. Os caras estão animados aí, E viu, como Matheus? tá, rapaz? O homem dos 60. Com esse frio, tá, que eu tô de volta no boteco aí. O homem dos 60. Tá certo. Ele já enterrou uns 250. Tá bom. Pera, eu vou falar com você já. Isso Mas mesmo. antes, vamos falar aqui, viu? Martimac. Martimac, ó. Móveis para escritório, tá? Isso mesmo, mas não é só móvel para Não, escritório tem também, né? cadeira Matheus? para auditório, para escola, tem poltrona anatômica, tem banqueta giratória, tem carteira universitária, tem o conjunto pré-escolar, tem a poltrona do diretor, tem as banquetas do Pimenta, que diz que é de boteco e é ótima. É muito Martimac tem tudo isso e muito mais. Rapaz, eu tô passando aqui, meu Matão, hoje... Rápido ainda, né? Olha, tem muita coisa Tem, mesmo tem, aqui. tem, é tudo tem, fabricação lá da Martimac, viu? E tem a loja olha, com... Olha, tem muita coisa. Tem muito, o muito. showroom da Martimac no shopping Avenida Center. Tem No a segundo- loja e segundo piso. Segundo piso. E tem outra loja também na Avenida Mauá, perto da rodoviária. E tem uma grande indústria em Maringá que tem de todo o Brasil. Martimac. Queiroz, tá um certo. abração pra você. Esse é companheiro nosso mesmo, viu, Matão? É. E companheiro nosso e de vocês também. Vai lá pra você ver. Vai lá tomar um café uma hora com ele lá. Lá aí no shopping Avenida Centro, segundo piso. Então mesmo. Não é bom? É bom. ué. É muito bom. Bom, de Maringá. Hoje é só gente quase de Maringá, né, Nico? hoje Bastante gente. algum de Londrina, outro de outro lugar, mas Maringá também é bom. Vou botar pra quebrar. Ué. É igual o Congresso, como é que é? O Congresso, ele quer acabar com o Congresso. Ué. Vou botar pra quebrar, viu, Pedro? Quebrar o Congresso. Ele é o Adel. Vamos lá. Se você ainda tá nessa, que vou voltar pra você. Não me interessa o que pensa, e sim o que vou fazer. Não vou perder mais tempo, eu vou botar pra quebrar. Alô, alô, mulherada, liga pro meu celular. Cansei desse seu chove não molha, hoje vou comemorar sem parar. Alô, mulherada solteira, eu tô na área, vem cá me pegar. Não venha com beijinho, não quero só carinho, não tô pra brincar. Eu quero um areia só pra mim, eu vou botar pra quebrar. Yeah!
Não vou perder mais tempo, eu vou botar pra quebrar. Alô, alô, mulherada, liga pro meu celular. Cansei desse seu chove não molha, hoje vou comemorar sem parar. Alô, mulherada solteira, eu tô na área, vem cá me pegar. Não venha com beijinho, não quero só carinho, não tô pra brincar. Eu quero um areia só pra mim, que eu vou botar pra quebrar. Cansei desse seu chove não molha, hoje vou comemorar sem parar. Alô, mulherada solteira, eu tô na área, vem cá me pegar. Não venha com beijinho, não quero só carinho, não tô pra brincar. Eu quero um areia só pra mim, que eu vou botar pra quebrar. Eu quero um areia só pra mim, que eu vou botar pra quebrar. Eu quero um areia só pra mim, que eu vou botar pra quebrar. Ô, louco, meu! Aí, ó, tá legal, aí, ó. Del! Muito bom! Oh, legal, Bom bicho! dia, amigo, bom dia, Matão. Bom dia. Que satisfação grande estar nesse programa, que nesse horário a gente sabe que é líder de audiência. Obrigado. Agradecendo vocês pela grande oportunidade que nos está dando pra gente e a todo o pessoal de Maringá e região. Legal. O telefone de contato? O telefone é 9999-5636 Ah, é ou 3265. 7869. É só convidar a gente para jantar, aniversário, casamento, né? Legal. Festa de confraternização. Aí estamos animando. Inauguração de lojas. Exatamente. É com a Isso, gente legal. mesmo. Obrigado, obrigado. Obrigado a Adel. vocês. Um É que não dá abraço. mais tempo Até agora. a próxima, se Deus quiser. Obrigado, Adel. Tchau. Valeu. Obrigadão mesmo. É que nós estamos muito assim, correndo, Bom, né, e você não Matão? vai pensar Ó, em cantar? lembrando que na cabana, daqui a pouquinho, tem almoço, hein? Isso. Mas não é só hoje. Hoje é almoço italiano. Bom, vai cantar, vai. Calma. Deixa que eu falo do almoço. Calma lá. Almoço italiano, você sabe? Eu sei, claro. Aonde que é? Tem cabana? É, e o Tem polastro, e o formaio. O que é o frango? Polastro, formaio. Eu sei, mas caipira? Caipira? Ah, o Claro, caipirão. Claro, legal, claro. então. Cabana então, é todos ali- os dias. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado e domingo. Isso. Cabana é ali no sinaleiro grandão de Sarandi, antiga cabana 40 graus. É isso mesmo. Vai pra lá que o pessoal tá te esperando. Eu vou encontrar o Pimenta. Vamos ver se estou afinando a viola aqui. Enquanto isso, eu quero falar para vocês do CD. O CD bonito do Nico Pimenta e Carvalho, onde tem aqui 18 músicas lindíssimas. E este CD você pode adquirir através desse telefone que está no ar, que é do nosso produtor, o Carlão, tá bom? O Marcão, aliás, Marcão. Você liga para cá e ele dá um jeito de mandar para vocês o CD do Nico Pimenta e Carvalho. Ó, Né, Pimenta? Ó o homem do 60. Ó o homem do 60. Ganhei no bicho. Ah! Você ganhou no bicho? 60. Não diga. 60 é Não. jacaré? Jacaré. Não, Jacaré. o Pimenta jogou 250, perdeu mais 60. 250, 60 mais. Como é que é o negócio do crongueço? Ô, Nico, como é que é esse rolo que tá dando no país aí? Ah, o manifesto? Eu encontrei um nortistinho, você viu, o cara, o estudo... Você encontrou o quê? Um pernambuquinho ontem. Ele falou, seu Pentelli, ele disse, esse manifesto que tá tendo no Brasil aí, que festa é isso? Eu falei, e o crongueço? Não faz nada? O que o senhor acha que é esse crongueço? Eu falei, onde tá lá os deputados, aquela coisa, tudo. E se fechar essa festa, esse crongueço no Direito Brasília? Acho que sim. Tá bom. Fechar o crongueço? Fecha o crongueço, que direito é isso? Acaba tudo a confusão do Brasil. É, agora o povo tá indo pra rua, É, mas meu. tem que ir. Agora tá, você vai Tem que ver. ir, o povo tem que pedir seus Ah, direitos. você viu como que agora aprova logo as coisas? Então, É mas assim que tem que Agora fazer. você vê, não prende aquele porque furtou aquele outro tem direito de não ir preso, o político não ir preso. Querem inventar mais uma lei para não condenar político? Não, mas agora tá diferente. Eu não posso pegar uma galinha aí que fica 6 meses preso. Com essa fome que eu tô pegando até pé de fome. Vai pegar um frango caipira daqui a pouco. Lá na cabana, lá vai na na cabana, tá? Bom, vamos cantar, pessoal. O que nós vamos fazer? Olha que quarteto lindo. E mais eu e a Carlinha, mais lindo ainda. A Aê. música desse quarteto que tá no CD do Nico Pimenta, Adeus Mocidade. Vamos lá.
nasce de frente pro rancho, a florada do ipê no terreiro, solta flores douradas no ar, canta triste um jaó tão mateiro. O meu peito velho chorador tem saudade dos tempos primeiro, quando eu vivia carreando, era estradeiro de muitas pousadas, vida apaixonada. Em dos boiadeiros, como o rio que percorre a invernada, suas águas regando a saudade. Foi assim que correu meu galope, arribada deixei a vaidade. Os amores de um boiadeiro não amarram peão de verdade. Amei todas com um beija-flor, em cada cidade tive uma paixão, parte coração. Adeus, mocidade. A famosa espora de prata, o meu laço de couro traçado, se perderam com a minha tropa, esquecida em currais do passado. Na estrada deixei meus repentes, os amigos ficaram de lado. Eu voei como faz a perdiz, em campos cerrados as asas ligeiras, mas na ribanceira em chão calejado. Se essa minha viola falasse, nessas cordas tão bem afinadas, certamente iria dizer: boiadeiro morre com a boiada. O que resta é uma grande saudade, de velhice ficou disfarçada. É a balança do tempo cruel, de vida pesada não era seu peso, pois agora mesmo eu pego outra estrada. Vou bater palma, hein? Ela! E essa moda de viola foi para os nossos amigos lá de... Ei, cabeça! Campo Mourão, senhor. Casarinho do Baró, tá lotado. E pro Paulinho, Paulinho Escatabulo. Paulinho Escatabulo me paga. Viu? O Paulinho vai levar você Vai ainda. levar, E essa moda... Deixa eu falar? Deixa. E essa moda bonita faz parte do CD, viu, gente? E que modão, hein? Eu sou apaixonado por moda de viola. Me chama de caipira quem quiser. Quem quiser, mas é isso mesmo. É muito bacana. É bom demais. Temos tempo ainda, meu nosso Cadê o produtor? Carlinha? Chega aqui, Carlinha. Chegou a hora, Carlinha. Chegou. Muito obrigado a você de longe, você de perto. Muito obrigado aos nossos patrocinadores. Obrigado a Deus acima de tudo. Obrigado a esta equipe maravilhosa da RIC TV Record. E a você, linda Carlinha, obrigado por participar do programa. Esperamos que essa semana não chova tanto ainda, né? Igual a semana passada. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau.